O que você está criando hoje? A mesma vida de ontem. Os mesmos pensamentos, as mesmas intenções. Por isso que às vezes eu penso: para viver o extraordinário, eu preciso pensar coisas extraordinárias. Senão eu estou criando mais hoje do ontem, da semana passada. Por quê? Porque aqui dentro, em nenhum momento mudou as minhas intenções, os meus desejos, daquilo que eu quero. Então, o experimento da dupla fenda de Thomas Young diz o seguinte: nós somos os observadores colapsando a realidade. Tudo aquilo que você olhar com a tua consciência interfere o resultado do experimento. E essa consciência é a base de toda a vida que você tem hoje. Quem tem consciência? Consciência é a base de toda a vida que você tem hoje. E é isso que está criando a realidade que está ao teu redor. Quando nós pensamos, os neurônios são conectados através de cargas elétricas, os quais se movimentam no campo, no nosso campo magnético. Então, a onda do pensamento emite um sinal eletromagnético em determinada vibração e frequência e atrai situações que estão em sincronicidade. Então, o experimento da dupla fenda de Thomas Young diz o seguinte: nós somos os observadores colapsando a realidade. Tudo aquilo que você olhar com a tua consciência interfere o resultado do experimento. E essa consciência é a base de toda a vida que você tem hoje. Quem tem consciência? Você.